Em julho de 2013, a movimentação no Porto de Imbituba sinalizou um aumento de mais de 45% no valor das exportações no local. No mesmo período, o Estado teve uma participação de 4,1% nas exportações brasileiras. Em nível nacional, o acréscimo foi de 12,49% no mesmo período. Segundo dados da Fiesc, Federação das Indústrias de Santa Catarina, este resultado se deve pela elevação na venda da soja e suínos. Já as importações tiveram redução de quase 6 milhões e meio em comparação a 2013. A balança comercial do estado está negativa em 3 bilhões e 700 milhões de reais, alta de mais de 24% sobre o contabilizado entre janeiro e julho de 2013.